44 veio São Paulo, Vinícius Zé recolheu, Naldo atorou ele no meio, cometeu falta, o juiz da partida veio, marcou, jogadores do Grêmio reclamam, mas não há nenhuma razão para isso, Sérgio. Perigosa falta, essa é tal de longe, mas leva um certo perigo pro gol. Passa uma água. Nossa.